Olá, boa tarde. R$ 200, a sétima cédula da Família do Real foi lançada hoje. A repórter Márcia Fernandes traz os detalhes para a gente. Márcia, a nota tem a imagem do Lobo Guará. Boa tarde. Boa tarde, Roberto. Boa tarde para todos. Pois é, a nota, nova nota de R$ 200 foi lançada oficialmente hoje pelo Banco Central e tem o lobo-guará ilustrado nessa nota. É um animal, um bicho típico do Cerrado brasileiro que está em extinção. Em 2001, o Banco Central fez uma pesquisa para eleger quais animais da fauna brasileira iriam estampar as cédulas. A tartaruga marinha ficou em primeiro lugar e ilustra a nota de R$ 2 e o mico-leão ilustra a de R$ 20. E agora o lobo-guará vai ilustrar a nota de R$ 200. Até o fim do ano, 450 milhões de notas vão ser produzidas pela Casa da Moeda, somando 90 bilhões de reais. E segundo o Banco Central, esse lançamento ocorreu por causa da pandemia do novo coronavírus. Houve uma necessidade maior de mais papel moeda, de emissão de mais papel moeda em valores mais altos. Vamos ver no comentário do presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto. O lançamento da nova cédula é uma resposta do Banco Central a mudanças provocadas pela atual pandemia do Covid-19. O momento singular que estamos vivendo trouxe os mais diversos desafios, e um deles foi o aumento expressivo da demanda da sociedade brasileira por dinheiro em espécie. E olha, Roberto, a nova nota de R$ 200, além do desenho do lobo-guará, conta com vários itens de segurança. A cor dela é um pouco cinza, é uma cor diferente, cinza, sépia, que é aquele amarelo, marrom, mais envelhecidos. Essa é a cor da nova moeda. E a última moeda lançada pelo Banco Central foi no ano de 2002, que foi a moeda de R$ 20, Roberto. Tá certo, Márcia. Muito obrigado, então, pelas informações. O governo apresentou hoje medidas para reforçar políticas públicas voltadas para os idosos. Entre as iniciativas, uma campanha para evitar golpes financeiros. O plano para a proteção dos idosos foi apresentado nessa cerimônia aqui no Palácio do Planalto. Foi assinada uma portaria que prevê o repasse de R$ 160 milhões do Fundo Nacional do Idoso para as quase 4 mil instituições de longa permanência que cuidam das pessoas com idade mais avançada. A medida é para garantir aos mais velhos assistência durante a pandemia e para evitar golpes financeiros, em especial os bancários, que cresceram 70% nesse período de isolamento social. Foi lançada também uma campanha de alerta do governo junto com a Federação dos Bancos. O banco nunca manda ninguém em casa para retirar cartão ou pegar sua senha. A educação financeira é outra preocupação do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. O plano prevê ações para ensinar os idosos a administrar o próprio dinheiro e, com isso, evitar as chamadas violências patrimoniais que acontecem quando eles são induzidos a assinar documentos que permitem a movimentação indevida do patrimônio. Já estamos em várias cidades do Brasil montando salas que supostamente é sala de computador para idoso navegar, mas naquela sala tem educação financeira, educação nutricional, bate-papo, conversa, e é naquela sala que a gente olha o bracinho, essa marca nesse bracinho está estranho. O que aconteceu? Tu caiu, vô? Mais de 50 toneladas de alimentos foram doadas a instituições que atendem idosos durante a pandemia. Alimentos, produtos de higiene e de proteção distribuídos durante a pandemia e que chegaram na hora certa para os idosos. Foi de grande importância nesse momento em que a casa está fechada para receber visitas, receber os familiares. A ação foi possível graças a uma parceria entre o Ministério da Cidadania e empresas privadas. As doações chegaram a mais de 100 municípios de 12 estados. O público idoso, lotado nas ILPIs, instituições de longa permanência de idosos, foram prontamente atendidos por empresas privadas do ramo alimentício, que doaram mais de 50 toneladas de alimentos em todo o país. A SAP, Secretaria de Articulação e Parcerias, é a responsável por fazer essa ponte entre o mercado produtivo e o Ministério.
No total, 50 instituições de longa permanência para idosos foram beneficiadas em todo o país. E muitas casas de idosos aceitam também doações de outros itens. Roupas, calçados, móveis para utilização dentro da instituição e até mesmo financeiro, pois aqui, com essa pandemia, os nossos custos aumentaram. Nós ficamos por aqui. Até mais.